Olá, meu povo! Onde você está hoje, Luciano? Estou aqui em Barcelinhos e virando para lá. Peraí, para lá. É Barcelos, meu povo! Voltando nessa cidade depois de muito tempo, porque a primeira vez que eu vim aqui estava caindo uma tempestade. Eu não consegui nem passar a ponte, foi até a metade, não cheguei nem aqui onde eu estou, que é Barcelinhos. Então essa cidade, que é a cidade do galo aqui em Portugal, merece uma nova visita. Essa ponte maravilhosa. E aqui o letreiro de Barcelinhas, que eu acho que é uma das freguesias de Barcelos. Olha o rio hoje está escaldante. Escaldante não, está muito forte. Escaldante é queimando. Mas ele está muito forte hoje, com as gigogas ali balançando. A gente é gigogas ali, né? E vamos conhecer de novo essa cidade, que ela merecia uma visita. Sem chuva, meu povo! Olha ele, meu povo! O galo de Barcelos, quer dizer, um dos galos, que a cidade está cheia de galo. E vamos atravessar a tão famosa ponte de Barcelos. Eu vou botar um ali. Se eu não falho a memória, eu acho que é a praia fluvial daqui para lá. E aqui é a tão famosa Ponte Barcelos. E o rio aqui. Vem comigo! Que é a beira do rio.